terra e céu nos pode ensinar o que vai na alma de alguém que recusa deitar sobre o chão. Se não tenho, oh, a vergonha de o dizer. E nunca esse acaso, olhei, eu entendi. O homem que em vão se agita, tão perto do mundo, tão longe de Deus. Olá! Bem-vindos ao canal Sotaria TV. Siga-nos no Facebook, YouTube, Instagram e TikTok. Sotaria TV, da aldeia para o mundo.